Beleza? Entendeu aí como faz? Então vamos lá. Essa é 420. Puta, cara, vou comprar essa aqui. Eu até hoje nunca troquei, né? Eu troco isso quando, viu? Quando chegar na carreta lá, no a velocidade dela é absurda. Se fosse um scanner, eu conseguiria ler muito fácil. Então aqui, se você olhar, tem uma tomada que entra nesse cara e a outra onde está meu dedo, que é os conectores. E aqui entre esses dois terminais tem uma régua aqui com um monte de pinos, que é o que encaixa, que todas as informações entram e saem por esses pinos no meio da placa. Aqui dentro da placa, né, que a gente vai ver o que é alguns conectores desse agora. E quem que faz aqui a placa aqui seria o microcontrolador, o SR2. E a gente vai dar uma lida nisso aqui. Aqui seria aquela placa preta, que é a placa de interface. Então, como que as coisas entram para a placa para o microcontrolador? Quem são as entradas naquela placa e quem são as saídas daquela placa? O que que essas placas fazem para a gente entender o que que está lá, o que que não está? O que que pode ser visto? E a gente vai dar uma lida nisso aqui, por cima, e depois a gente vai entender quais são os inputs, que é a entrada, as saídas, tudo, porque tudo tem que passar pela placa. Ou pela placa ou pelo microcontrolador. Ele está falando o que sai direto do painel e o que não sai direto do painel, que entra direto pela placa. Quando fala na placa, o que entra naquele microcontrolador.